embaixador de Portugal no Brasil, Luiz Felipe Melo. Portugal associou-se, está-se associando às comemorações e esta vinda do coração de Dom Pedro é um dos pontos importantes para as autoridades brasileiras dessa comemoração do bicentenário. Hoje devemos a existência do Brasil como nação livre, a ousada decisão tomada por Dom Pedro e a dedicação de tantos outros que se entregaram a esse ideal.